Eu deito cansado, duro e acordo mais cansado ainda do que quando eu deitei. Será o que está que acontecendo? Eu tenho uma casa bacana, com as janelas todas de vidro, minha casa é sensacional, eu tenho um ar-condicionado, tem muitas coisas interessantes. Isso era para estar tá melhorando a minha qualidade de sono. A minha cama, o meu colchão foi projetado, comprado especialmente. Para me dar um bom sono. Será o que está que acontecendo? Você está me dizendo que as suas janelas são todas de vidro? Hum, pode estar tá aí o seu problema. Nós, seres humanos, fomos projetados para dormir no escuro. Isso mesmo. Existem muitos hormônios no nosso corpo que precisam do escuro para serem formados e liberados do no nosso organismo. Se você está tendo janelas de vidro na sua casa e você não bloqueia a luz que está entrando nessa janela, esse pode ser um dos seus problemas, o seu ciclo circadiano hormonal está descontrolado. Aí ah, isso não é só para pessoas que têm janelas de vidro onde entra a luz, não. Você também que gosta de dormir à meia luz, ou dormir com a luz acesa, ou dormir com o abajur ligado, você pode também estar enfrentando os mesmos problemas relacionados ao sono por causa dessa luz. Nós precisamos do escuro. E uma coisa muito importante: quanto menos você deitar antes da meia-noite, melhor. Se você deitar duas horas antes da meia-noite, seria o ideal. Pelo menos uma hora antes da meia-noite. Você deveria dormir, porque aí você trabalha com o círculo circadiano do jeito que foi projetado pela natureza. Então fica aí a minha dica para você: cuidado com as suas janelas onde entra muita luz, com o abajur e dormir com as luzes ligadas, tá? Porque isso pode estar tá atrapalhando o seu sono. E quando você não tem um sono reparador, todo o seu organismo vai sofrer. As consequências vão chegar. Ou agora ou mais tarde. Então, se você gostou dessa dica, por favor, se inscreva aqui no canal, aciona o sininho aí, dê um joinha. É muito importante você curtir esse vídeo e também compartilhar com alguém que você acha que está tendo o mesmo problema que você. tá Deixe o seu comentário aqui embaixo também. E até o nosso próximo vídeo.